maritaca. É. E aí, dona Penha, quem é que você vai apresentar para nós hoje? Hoje é o Vinícius, é um menino que é da cidade, né? E largou tudo, faculdade, para vir viver na roça. Esse vai ser dos bons, então. Vai. Promete. Promete. Gente boa pra caramba. Ele mora aí, será? Mora aqui. Então vamos bater palma aí, né? Ô, de casa! Bem-vindo? Bem-vindo. Olha, aqui é moderno, hein? Roça moderna. Bom, Vinícius. Bom dia. Não precisou de trator pra buscar nós, não. Não. Bom, como é que você tá? Como é que você tá? Tudo bom. Esse bom dia, Vinícius. Chico Abelha. Prazer, Chico. Tudo bem, Chico? Joia. Vamos chegar, vamos tomar um café. Toma café? Você vai querer tomar café, Penha? Eu não, eu já Você já tomou? Eu. Você que tomara, né? Eu vou tomar só um café. Ah, então vai lá, vai. É que nós já tomamos. É, mas já. Eu pensei que ia achar você lá no Mangueiro já. Aí eu falei, na verdade, a vaquinha, elas estão acostumadas que a gente acostuma, que a gente trabalha aqui o dia, né, com um restaurante e tal, com as coisas aqui, daí acaba que elas acostumaram um pouquinho mais tarde. Um pouquinho mais tarde, é. Tá. Que geralmente é 6 horas, o pessoal já é acostumado da roça mesmo, né? É mais cedo, né? É mais cedo, mas as nossas, como é 2 vaquinhas, pouco. Uhum. Então a gente acostumou ela um pouquinho mais tarde, então fica mais fácil de estar... Lidando com ela, né? Não precisa acordar tão cedo, né? Não precisa acordar mais cedo, tão cedo, né? Legal. A moça vai aparecer também, não? Já fugiu da câmera já, né? Já tá bom. Ela é moça da cidade, ela falou. Tá bom. Então vamos descer? Vamos? Ah, e o cafezinho é cafezinho mesmo, né? Ah, o cafezinho. É só pra despertar. Ô Vinícius, como que é seu nome inteiro? Meu nome é Luiz Vinícius Mendonça Maciel. Onde você nasceu, Vinícius? Eu nasci em Itajubá. Ah, você nasceu em Itajubá? É, nasci em Itajubá. Fiquei até os 6 anos lá, mais ou menos, e depois eu retornei para a Estação Dias. Ah, você cresceu em Itajubá, então? É, até algum, né, até 6 anos de idade, mais ou menos. Uh-huh. Eu retornei bem para a Estação Dias, daqui eu fiquei até os 11 anos, mais ou menos. E, né, tive uma infância tão gostosa aqui, na roça, aqui onde... essa pedra, subir nessa pedra, descer, bananar e... Nossa senhora, aqui a gente fazia um pouquinho de tudo, sabe? Escuta aí, essa moça que veio com o sapato adequado, não? Vai sujar, não. Vai sujar seu pé, Penha, aqui, ó. Você tem que passar pelo cantinho, Penha. É. Aqui, a marca do trator aqui, ontem a gente veio desatolar aqui. O carro atolou aqui? Não, atolou ali embaixo, ali. Ele entrou dentro da baleta ali. Aí. Mas então você passou a sua infância meio pra cá também, numa parte. Pra cá. A infância minha foi toda aqui. Daí, é isso que eu acho que me trouxe retornar de novo pra roça. Foi um dos momentos mais felizes que eu tive na minha vida. Eu acho que foi a minha infância aqui na roça. Eu me lembro que eu e meus primos corriam, andava muito, a liberdade muito gostosa aqui na roça, né? Mas o que você falou, retornar, mas o que você tava morando onde quando Porque você... Porque eu morava em Itajubá, eu fiz psicologia, né? Aham. Uhum. Então quer dizer que você teve uma época, você ficou dividido entre ficar aqui e estudar e ter uma vida mais pra cidade, é isso, né? Isso, eu tive comércio na cidade. Mas você largou então tudo lá? Larguei tudo lá, vendi tudo que eu tinha lá, a lanchonete. E vim e comecei a fazer os cursos do Senar aqui em Itajubá, aqui em Bom Sucesso, né? Uhum. Comecei a envolver, na verdade eu comecei a mexer com madeira primeiro, motosserra, alguns cortes de eucalipto, né? E depois assim, a partir de então, eu comecei a gostar, a ter gosto, né? Aí deixei a motosserra e parti para a área orgânica. Orgânico? Produtos orgânicos. É, uhum. Esse sítio que a gente está aqui, uhum, ele é orgânico. Ele tem selo certificado. Ah, é? Que legal. Eu não sabia isso, não. A Penha não tinha falado pra mim, não. Ele tem selo, ele é certificado. Só que a gente não produz, a gente produz poucas coisas. Banana, né? Uhum. As bananinhas orgânicas. Ah, mas não importa a diversidade. Acho que tem que... Sendo orgânico já é muito, né? Essas vacas, elas ainda não são orgânicas porque a gente não tem ainda... A gente não conseguiu... É mais difícil, né? Com o animal, né? Com o animal. É bem mais difícil. Por causa das vacinas e coisa, né? É, por causa das vacinas, justamente. Tem que ser homeopatia, né? O tratamento delas é através da homeopatia. E precisa também melhorar o nosso mangueiro aqui, né? Tá certo. Mas fora isso, a gente tá aí tentando.
Eu com o casarão, né? Com o comércio também, vendendo. Ah, então, fazendo. O que que tem aí? O casarão é o quê? É restaurante? O casarão Mendonça, ele é um restaurante pesqueiro, né? Uhum. Uma área de lazer familiar. Sei. Né? Então, ele, eu comecei a iniciar ele porque eu vi que a parte do orgânico não tava dando, assim, ó, aquele lucro esperado. Né? E eu precisava sobreviver, de alguma forma. Né? Então, assim, eu saí de Itajubá com duas lanchonetes onde me dava uma renda boa e vim pra roça, né? E depois, quando veio, eu vi que eu já tava ficando sem uma renda. Tá certo. Então, eu tinha que voltar novamente pro comércio. Então, onde foi feito o Casarão Mendonça, que é um restaurante pesqueiro, né? Que tá funcionando bem. Que tá funcionando bem, graças a Deus. Uhum. Né? Ontem mesmo fui, a último cliente meu foi embora 8 horas da noite. Legal. Né? Ô Vinícius, eu gostaria de saber mais assim, o momento que você decidiu, né? Eu tô ganhando dinheiro lá em Itajubá, tô bem, né? Você tava bem, não tava? Sim. Por que que você quis sair de uma atividade que tava te dando renda, né? E pra vir pra roça... E passar essa dificuldade, né, de fazer coisas novas, né, uhum. E ainda que não foi tão lucrativo igual você esperava. Como é que foi essa decisão sua? Pela qualidade de vida. Isso é tudo pela qualidade de vida. Porque eu não tinha vida lá, lá na cidade. Porque eu mexia com lanchonete. Então a lanchonete me tomava... Eu chegava 3 horas da manhã em casa, acordava meio-dia, não almoçava, saía para fazer compra, retornava. Já ia trabalhar de novo, tinha que lavar a lanchonete, né? Então, assim, era um ciclo de vida muito intenso, assim, que começou a me deixar depressivo, me deixou, né? Uhum. De certa forma, assim, sem opções nenhuma de lazer. E a sua família tinha essa terra já? Já tinha. Aqui bom, então foi. Você já começou com uma vantagem boa, sim, né? Sim. Você quer ver? O meu tio vai começar a tirar o leite. Ah, ele que vai tirar o leite? Não, na verdade eu que vou tirar, mas ele... Tá. Ele pode aparecer no vídeo também? Pode. Esse aqui é meu tio. Meu tiozão, o que que é ele? Gente, vai sair no YouTube. Tá meio complicado aqui, muito bem. Fecha isso. Ah, tá com medo? Deixa eu ficar aqui fora. Não, tudo bem. Tio, esse pessoal, eles fazem matérias, né? De cultura popular. Cultura popular? Isso, é. E qualidade de vida também, né? É, interessante. É, eu vim aqui em busca de... Uhum. Qualidade de vida. Ah, você também veio da cidade? Vim, eu trabalhei 30 anos, 35 anos fora daqui. Uhum. Inclusive o sítio aqui tem certificação orgânica. Pois é, ele estava me falando isso, eu não sabia. Legal. Por isso essa... Essa bastante natural aí. Sei. Não, mas não se incomoda não com isso. Não precisa ser tanto assim não, tá? É que... Não, mas não se incomoda não, tá normal. E ele falou que os animais não estão com certificado ainda, né, também? Não, animal não. Não, animal ainda não tá, é. Animal não, mas tem projeto pra isso. Tem projeto, ele tá falando, é legal. Ô Vinícius, você já tirava leite ou você aprendeu agora? Não, eu tirava leite já. Só que as minhas vaquinhas, elas estão... eu tenho duas lá, né? Uhum. E só que elas estão encheitadas, estão pra... Estão mojando, não, né? Tá mojando ainda, né? Isso. Então acontece, daí o tio tem às vezes aqui, então a gente faz um revezamento. Um revezamento. É. Escuta, a Penha falou que talvez você faria um doce de leite. Eu gostaria de ver você fazendo. Vou fazer sim. Inclusive esse leite aqui vai ser pra você fazer um doce de leite. É, legal, ué. Legal. Aí a gente vai conversando. Tá me devendo um leite já faz... Tá devendo. Faz semana já. Ô Vinícius, quantos anos você tem? Eu tenho 31 anos. 31, legal. 31 anos. Não, a gente tem vídeo sobre agricultura orgânica rodando na internet. De vocês mesmo? É, a gente faz parte do grupo Orgânico Sul de Minas. Sei. Tá, é um grupo grande que envolve acho que umas 50 cidades do sul de Minas. Ah, que legal. E a gente tá... Como que é seu nome? Mário. Seu Mário. Então, seu Mário, nesses vídeos que eu faço também, vocês podem publicar o que vocês quiserem, contato, tudo bem, fica à vontade. Interessante isso. É, a minha função é essa, assim, às vezes mostrar para as pessoas, né, tem 600 mil inscritos no canal, então é para as pessoas que estão querendo vir para a roça, para as pessoas que querem, às vezes fazer um pequeno turismo também, uhum. Acaba servindo, serve de inspiração para as pessoas, olha, ele saiu da cidade, mas então eu também posso, né? Não é fácil, tá? Eu sei. É.
A gente está lá, a gente tudo é meio romântico aqui na roça. Exatamente. Né? Chega aqui tem que sujar a mão, né? Tem que sujar a mão. E os pés também. Suar muito. Ontem foi domingo, eu trabalhei ontem. Claro. É, roça muda um pouquinho essa cor de fim de semana, né? E às vezes o pessoal tem muito preconceito disso, ó, da gente mexer com isso. Aham. Mas isso aqui é matéria-prima pra gente produzir alimento. Não, isso aí pra mim é ouro. Eu tô vendo isso aí, eu falo, oh, isso aí na minha horta, viu? Porque isso aqui não tem contaminação nenhuma, porque as vacas aqui não tem. Não tem hormônio, a gente não aplica hormônio nela. Sei. Os leites que a gente toma por aí é. Verdade. Todo dia tem uma carga de hormônio em cima das vacas para produzir leite. Ela não produz naturalmente. Aham. Uhum. É praticamente artifícios. Tá certo. Estimulado, né? Estimulado. Mas como é que vocês fazem com as vacinas, Mário? Porque tem que dar, né? Por causa da. Tem vacina. A vacina contra a raiva, contra aftosa. E outras doenças, brucelose, a gente tem que dar. Tem que dar, é obrigatório. Quando passar a ser orgânico, tá, eu vou aumentar meu plantel, isso aqui é só. Eu tinha aí, eu acabei desfazendo, mas eu vou. Aí vai ter um controle bem rigoroso. Tá, mas e aí como é que faz para substituir a vacina? Não, a vacina não, a vacina. Não tem como. Não tem como substituir. Ah, é a medicação só. Medicação. É. Tá. Medicação é tudo natural. Ele estava falando de homeopatia, né? Homeopatia. Fitoterapia. Fitoterapia e sem química, sem veneno. Porque sei. As vacas, ela tem bastante. Para tratar uma vaca de forma convencional, é muito veneno. É muito, eu sei que é. Inclusive, os caras dão banho nas vacas com veneno assim no curral. No curral. Sabe? Em cima do esterco e coisa. Em cima do esterco. E a gente, para produzir orgânico, por exemplo, não pode vir o esterco de qualquer lugar. É isso mesmo, é. Legal. Tem que ser bem. Bom, gente, fica à vontade aí pra tirar o leite, senão eu não paro de perguntar. Vai lá. Pode ficar à vontade aí, perguntando a gente responde. Depois você edita, né? Eu edito, é verdade. Não, mas eu tô preocupado com o horário seu aí. Não, eu não tenho horário, não. A gente trabalha. Aqui não tem muito horário, assim, sabe? A gente. O bom de estar. De ser aqui, de. De estar na roça é que você é patrão seu, né? Não tem horário. É. É, não tem horário, mas se você atrasar a vaca ali, complica também, né? Não, ela tá ali, o leite tá lá nela. Então a gente. É, uma meia pode hora. Pode deixar um dia, vamos supor, assim, porque daí dá problema no teto, dá. É. Mas um pouquinho que fica assim, não tem problema não. É uma. Essa vaquinha, ela é novinha. Ah, é. É novilha, é a primeira cria? É, ela é novinha. Então ela é meio assustadinha, tá? Mas aqui a gente faz, ó, meu tio faz um doce de banana, que você não tem noção. Sem açúcar? Sem açúcar. Você tem, né, tio, doce de banana? Tem, a gente pode fazer sem açúcar, mas o mercado, por enquanto, aí... Tá pedindo com açúcar. Tá pedindo com açúcar. Você tem banana, tipo, pra fazer? Hoje não. Hoje não? Não, mas vamos fazer um só. Calma. Aqui, a gente solta a bezerra pra... Pra estimular o leite, tá vendo? É o certo, né? Enquanto que lá no convencional, eles aplicam... A ocitocina, né? A ocitocina. Hormônio pra... Pra descer o leite. É. Vocês têm ideia de qual tipo de raça vocês vão querer, não? Eu tenho, é girolando, porque é uma raça mais... Dá bastante rústica, leite. Rústica, né? Dá bezerro bom, dá cria boa e produz bastante leite. E o que vocês querem fazer com o leite? Querem processar ou vai vender in natura? Eu quero processar. Vai processar? Porque vender in natura não compensa também. Não. Você sabe o que que eu já tive gado também, eu fazia tudo iogurte. Era o que mais dava. Iogurte? Porque ele aguenta mais tempo de geladeira, né, do que o leite. Não tanto quanto o queijo, mas... E aí eu ganhava 4, 5 vezes mais do que o leite. O iogurte é bastante, dá bem. É. O queijo Minas Frescal, não sei se você conhece. Eu conheço. É o queijo bom. Só que eu já, como eu fiz um curso no Senai de especiais, hoje em dia eu quero fazer o provolone. Mexer com o provolone. Quer mexer o provolone? É. A gente também tem o Senar, tá? Que é um órgão... Como se fosse o Senac, se não me engano. É, só que é da área rural, da né? Da área rural. Que eu já fiz 6 cursos dele aqui. Senar é muito bom, inclusive, né? Esse curso de manejo do animal.
Você já tinha experiência ou não? Ah, eu já tinha porque eu convivia aqui, né? Convivia aqui, mas eu nunca tirei leite na minha vida quando eu morava aqui, não. Meu pai não queria que a gente mexesse com isso. Você queria que fosse estudar, né? Isso. É. Aí eu... O Mendonça, ele era da roça. Acabou da roça, mas queria que os filhos todos estudassem. E na verdade a maioria estudou, né, tio? É, a gente fez o que pôde. Fez o que pôde. Essa aí é Girolanda? Essa aqui é. É uma vaca bem boa porque ela é pequena, mansa. É, ela é mansa, isso é bom. É dócil. Agora o leite dela não é tão gorduroso, né? O teor de gordura não é dos mais altos, né? Ah, a melhor raça para você tirar leite assim pra... é a... A Jersey, né? Jersey, é. Isso. A Jersey é melhor. Só que dá menos leite, né? Não, a Jersey dá muito leite. É? Ah, pelo tamanho dela, né? A Jersey pura, ela dá tanto leite quanto uma, às vezes, uma Girolanda. Mas o meu projeto aqui é... já era para ter feito, né? As melhorias aqui no... mas houve uns contratempos aí. E a gente não... Vocês vão fazer sociedade ou... Não conseguiu ainda. Ô Vinícius. A gente tem a intenção de mexer com a parte assim de turismo, né? Então o turismo, o que ele vai agregar em nós aqui? E, o meu tio, ele é vizinho meu, sitiante vizinho. Ah, então o que acontece? É, a gente, ele produz, tem alguns produtos, né? Derivados de leite, eu também tenho. Então assim, o que a gente vai fazer? Através do Casarão Mendonça, a gente vai unir tudo isso, né? Uhum. A gente vai fazer o nosso próprio... uma área de turismo para que as pessoas venham até nós, em vez da gente ir até as pessoas, né? Tá, é melhor mesmo. Até nós, né? É abelha, a gente... agora eu vou trazer um curso de apicultura aqui, né? Vai vir um curso de apicultura. Aí você vai aprender, né? Mexer com abelha, né? A gente vai criar abelha, a gente tem os nossos doces, né? Caseiros daqui, né? Tem a nossa lojinha orgânica, né? Alguns produtos do meu tipo tem o sítio do Lourdes. Ah, vai, tá lavando, né? Com o que você lava, Mário? Eu ainda uso o cloro ainda. Água com cloro. Água com cloro a... Quantos por cento? A 10%. Porque senão você acaba contaminando o leite. Aham. Uhum. Legal. Você tava falando, Vinícius? Né? Que daí é assim, o pessoal vem, ajuda, né? Tá vindo aí comprar. E a gente ia divulgar os nossos produtos também. As pessoas vindo aqui até aqui compram os produtos que a gente tem, né? Tanto doce como queijo. Né? E aí começa a espalhar. Já tem queijo doce já? A gente já tem, já produz, né? É claro que não é em grande escala, mas só que. Mas atende o turista que vem aqui comer, né? As pessoas que vêm comer. Tá. As pessoas que vêm com... E as pessoas saem falando muito bem dos nossos produtos. Então isso nos estimula, né, uhum, a estar intensificando. Uhum. Então, é isso que é bacana. Né? Eu sei que vai tirar ou é o tio? Ah, o tio tira um pouquinho, né, tio? Aham. Uhum. Que a vaquinha é mais acostumada com ela, com ele. Ah, tá, porque é novilha, né? Primeira cria? É, você é a primeira cria dela. Vocês pensam de fazer ordenha mecânica, Mário? Penso. É. Mas manter o bezerro. Manter o bezerro. Facilita muito, né? A gente ganha muito tempo. É verdade, é. Essa novilha tá dando quantos litros? A média dele é 10 litros. 10. Mas é. Pra esse sistema assim, a pasto. É muito bom. Vocês dão capim, não? Na época da seca? Dão. Inclusive, eu fiz uma plantação de cana. Especial. Ontem eu estive plantando cana. Uhum. E essas outras coisas que a turma dá? Polpa de laranja? Não, aqui... Isso aí você não dá? Não. Algum farelo, fubazão? Ainda não. Ainda não? Ainda não, mas... Vocês estão no pasto e agora plantou a cana. Eu penso em fazer, em tirar o orgânico sem dar nada. Sem dar nada. Como aqui. Legal. Como eu tô fazendo aqui, sem... Eu acho que o leite fica mais gostoso, sabe? Muito melhor. É. Até porque a proteína de soja, por exemplo, ela tem que vir do sul. É muito caro, não compensa. Você vai ter que vender um leite a 10 reais o litro para compensar. Eu tenho um amigo de...
assim conhecido de Paraisópolis, que ele tira leite orgânico. Nós tivemos uma visita lá esses dias. Vocês foram aprender como é que faz? Nós fomos lá verificar lá. Ele produz leite e derivado de mandioca. Derivado de leite. Ah, é? Beiju, tudo orgânico. Vocês ficaram animados ou não? Fiquei muito animado. Muito animado? Uhum. Vai compensar o trabalho e o investimento seus, então? Ah, compensa. Então, assim, uma coisa que eu percebo, né? Se você for pequeno, é um jeito, né? Uhum. Você pode ficar um pouco à margem dessa coisa da burocracia e tal, vendendo em pequena escala e tal, mas no momento que você começa a querer crescer, você já fica visível, né? E aí a coisa se torna mais difícil, porque você tem que entrar na lei, né? Você não tem jeito de escapar. Ah, com certeza. Depois, quando você começa a crescer... É. E aí você fica assim, você acaba que você tem que delegar o seu serviço, por exemplo, isso que você está fazendo, você talvez já vai ter que passar para uma outra pessoa. Aí você perde esse prazer e o contato, né, com botar a mão na massa. Que eu passei por isso que eu tô te falando. Então, assim, chegou uma hora que eu falei assim, não compensa crescer, cara, porque cadê meu prazer de fazer as coisas, né? Que eu acho que dá saúde pra gente em todos os níveis. O que você acha disso? Você já pensou nisso, né? Não, eu acho que não dá pra sair totalmente assim, 100%, não. Mesmo que você coloque um empregado, uhum, a gente tem que estar... Tem que estar junto, Tem que estar junto. Mas mesmo assim... Inclusive esse serviço de tirar de ordenha, por exemplo, esse aí é um serviço que só vai passar para outro caso a gente faça uma viagem. Ah, legal. Tá? Então você está pensando em ficar sempre perto do serviço, né? O básico a gente passa para outro, né? Porque é serviço mais... Até porque a idade vai chegando também, você vai... Quantos anos você está? Estou com 62. 62? Vou fazer 62 agora. Tá igual eu. Então, 62. E a gente vai sentindo. Vai sentindo mesmo. Já vai diminuindo a capacidade, né? Mas a vida aqui da gente aqui, ela proporciona assim uma... Saúde. Uma saúde. Uma vida pós 60 anos com mais... Com certeza. Com mais vitalidade, sabe? Porque você beber um leite desse aqui é diferente de você beber um leite de caixinha, que um leite morto. Não, a água, o ar, as pessoas, os vizinhos, né? O seu projeto, né, aqui também. Então, o projeto, a expectativa. Quietinho aí. Porque assim, a pessoa aposenta e fala, agora não vou fazer nada. É o contrário de alguém que fala, não, vou aposentar, vou começar a beber melhor, né, agora. É perigoso, isso. Aposentar e não fazer nada. Pra mim é uma morte antecipada. É perigoso, porque você acaba... Cai numa armadilha, né? Cai na armadilha. Aí o estresse vai te pegando, você vai ter que viver à base de remédio. Pois é, qual que é o sentido da vida, né? Quando você não está fazendo nada. Nenhum. Na verdade, não tem sentido. É uma longa espera. É uma longa espera. Pode não ser tão longa também. Eu acho que não é tão longa assim, né? Porque muitas pessoas acabam aí, né, aposentando, e você pode ver que acaba se perdendo. Não, tem muitos casos. O cara trabalhou a vida inteira, sentou na cadeira de balança ali, rapidinho foi embora. Nossa, eu conheço muitas pessoas que ficam, né, trabalham, ativas, e depois assim que aposenta, começa a surgir doenças. É, já deu o quê? Uns 5 litros? Uns 7, mais ou menos. 7. Mas o mais interessante é lembrar que você vê, mesmo sendo ordenhado pela mão, você pode ver que o leite, ele tem uma limpeza, você vê, da forma que a gente... É, não precisa ser sujo, porque é com a mão, né? Não. Ele é bem, você vê, bem cuidado. Só tá tirando dessa vaca ou tem a outra? Tem mais uma, né? Tem mais uma, né? Hoje é só essa. Hoje é só essa? Hoje é só essa porque a gente não tira tanto leite. E a gente aproveita muito pros bezerros, né? Tá, pros bezerros, né? É. Aqui é só. Que hora que você aparta o bezerro, Mário? Ontem, 6 horas da tarde. Ah, é? Nossa, que legal. Então ele fica o dia inteiro com a vaca, quase. É, ele fica o dia inteiro, por isso que você vê a... O bezerro tá bonito, né? A saúde dele. São bem vistosos. Eu
cheguei aqui, eu falei, nossa, mas que coisa mais linda. Eu tomei hoje morango, leite, ora pro nobre e ovo. Como assim? Ovo também? Receita? Ah, eu bato tudo e tomo. Como é que é, Mário? Olha lá, dá a receita. Dá, fala, o que, que é que você tomou? Morango, leite, ora pro nobre e ovo. Três ovos, ora pro nobre, morango e leite. E onde você viu essa receita ou você inventou? Não, isso aí eu invento, porque eu sei que é rico em proteína, em sais minerais e tem tudo que é necessário para me aguentar até meio-dia sem... Sem comer mais nada. Comer mais nada. Escuta, leite cru? Não. Leite fervido? Leite eu costumo, porque senão ele estraga rápido, né? Ah, então você ferve eu quando chega em casa. Eu costumo pasteurizar. Legal. Porque agora eu estou indo para o bananal colher banana. Aham, para fazer o doce. Não, essa banana vai para... Tem um comprador aí que vai, ela vai para São Paulo. Aham, legal. Então tá bom, vamos lá, Vinícius? Vamos. Prazer, Mário. Prazer é meu. Chico. Tudo de bom para vocês. Obrigado, viu? Tio, obrigado. Falou, valeu. Vamos lá, gente. Pois só vai lá. Bom, hoje foi mais fácil. Você pega minha bolsa ou penha? Pego. Por favor. Obrigado. Fácil aí, hoje já tá com leite. Foi mais fácil? Foi. Ele veio te ajudar? Você combinou com ele ou não? Aham. Você tem ovo caipira também, não? Tem, aí, galinhas tudo sadia, frango caipira. A comida que você serve, uma parte é daqui, então? Praticamente, eu tenho aqui mesmo, aqui, só aqui embaixo. Tem um chiqueirinho lá embaixo, aqui também. O próprio porco é daqui também. Ah, o porco é daqui também? A leitoa, né, na verdade. Uhum. A leitoa que a gente serve é daqui, o frango é daqui. Então a gente tenta fazer tudo basicamente daqui. O alface, o tomate, né? Ah, eu queria ir na sua horta depois lá. Tá, a gente vai tentar ir lá na hortinha que é lá no meu tio. Porque é orgânico, então a gente aproveita na terra dele. Esse doce de leite, nós vamos ter que ficar acompanhando ele, né? Ele demora a ser feito, ele é em torno de... Umas 3, 4 horas. 3, 4 horas. Pode entrar de bota aí? Pode. Aqui é a cozinha do restaurante, não? É. Legal. Bom. O que você vai fazer agora? Vou trocar de roupa. Ah, é? Ah, então eu vou botar um sapato também. Tá, vamos. Que a gente vai ficar aqui dentro agora, né? Não precisa de ficar de bota. Legal. Vamos ajeitar daqui, dar uma limpada, porque os cachorros já fizeram uma bagunça. Tá bom. Não coloquei fogo, né? Devia ter colocado um foguinho aqui já. Bom dia, bom dia. Bom dia. A senhora que é a mãe do Vinícius? Eu sou a mãe do Vinícius. Muito prazer, sou Chico Abelha. Ana Lúcia. Dona Ana Lúcia. A senhora que dá uma força aqui pra ele? Eu dou uma força aí pra ele. Legal. Dona Ana Lúcia, o Vinícius falou que vai fazer o doce no gás. Eu já fiquei triste, né? Porque eu tô vendo que tem um fogão a lenha aí, né? Tem um fogão a lenha aqui, ó. Qualquer coisa, se quiserem, a gente acende aqui. Ele é? Dá, né? Porque agora. Aí, Vinícius, a mãe tá falando que tudo bem. Não, dá pra gente fazer, só que o tacho, ele tem... Você acha que o tacho não vai pegar? Ele é grande pra essa aqui. Ah, e a boca é pequena. É por isso que eu falei assim, eu mudei o tacho, eu ampliei, porque eu tive que ampliar, porque vai aumentando a demanda. Entendi. E o tacho, maior aí, então esse fogo é pouco, né? E esse fogo acabou não sendo pouco. Aí vai demorar mais tempo. Vai demorar umas 6 horas pra gente fazer esse fogo. Ah, então vamos fazer no gás, vai. Verdade. Tudo bem. Verdade. Mas o que, que você acha? O que, que você acha melhor? Você acha melhor fazer não, aqui ou... Sempre é mais bonito na lenha, né? Na lenha? Mas acontece que eu já tô vendo que tem uma máquina ligada aqui, vai ficar maior fuzuê aqui. Vamos fazer no gás lá e então a gente tá. Faz lá. Se quiser, a gente pega assim de aqui e faz aqui também. Tá bom. Aqui eu uso aqui pra gente fazer os doces, né? O doce de mamão, doce de abóbora, doce de banana, que são tudo frutos que a gente... Daqui. Geleia de manga, né? Que a gente já fez também. E são tudo frutos que a gente colhe daqui ou da vizinhança local, né? Isso, o frango caipira a gente prepara aqui também. Então o que a gente demora mais aí. Vocês preparam aqui? É isso? Não, é nem que demora mais, sabe? É assim, é muito de manhãzinha, né? Então a gente até que não acendeu aqui ainda, uh-huh. Mas, assim, mas vai acender hoje ainda? A gente ainda acende ainda, daqui a pouco a gente Legal. Bota fogo aí, uh-huh. Tá? Ô dona Ana... A senhora é da onde? Nascida onde? Eu sou daqui mesmo. Desse bairro aqui? Sou daqui, eu nasci
Eu não nasci nessa casa aqui, que minha mãe me teve no hospital das, da, no hospital escola. Então a senhora é mais nova. A senhora é mais nova de Mas todos. Os meus irmãos todos nasceram, todos nasceram aqui no casarão. É. O pai e a mãe faziam o quê? Eles eram daqui mesmo, né? Mas eles qual era a atividade? Agricultura. É, agricultura. Minha mãe foi dona de casa, né? Toda a sua vida. E o meu pai foi agricultor. Aqui era do meu avô. Era do avô. Esse era um sítio, né? O sítio todo aqui era do meu avô. E ele então dividiu para os filhos. Isso, dividiu para os filhos. E aí depois que ele faleceu, aí ficou para o meu pai. Aí depois que ele faleceu, aí nós dividimos entre nós irmãos, né? Uhum. Então eu fiquei com essa parte aqui. Os meus irmãos trabalham com a parte de banana, né? Ali para o Mário é irmão dela? É, E eu, como eu fiquei com a casa aqui, né? Eu falei, gente, o que eu vou fazer agora, né? Eu vou arrumar, vou desmanchar. Aí a gente resolveu fazer essa parte aqui de para uma área de lazer, né? Porque todo mundo que vinha aqui nos visitar gostava muito, sabe? Eles diziam, nossa, que lugar gostoso, que lugar de descanso. Então a gente resolveu unir o útil ao agradável. É, ampliar e trazer as pessoas aqui para passar o dia. E aí contribui com a gente aí, né? Para ajudar também a manter aí o sítio vivo. E essa coisa do Vinícius vir pra cá, a senhora deu um empurrãozinho, a senhora puxou ele ou foi tudo ideia dele, vontade dele mesmo? Tá, foi tudo junto, né? Foi tudo junto. Foi tudo junto. Juntou a fome com a vontade de comer. Foi tudo junto, né? Tá. Fui juntando a necessidade, a coisa legal que era da gente gostar de ficar aqui também, né? Porque a gente gosta daqui, né? A senhora mora aqui. Eu moro aqui. Legal. Eu moro aqui. Então tá bom, vamos começar o doce lá, Vinícius? Vamos tá joia. Vamos fazer o doce. Depois eu quero ver esse fogão aceso. É, eu ponho aqui, eu vou botar fogo aqui. Daqui a pouco eu ponho. Pega uma mãozinha, vamos fazer um docinho de mamão aqui. Isso, é uma mão, um docinho de mamão. Então, na hora que estiver apurando lá, a gente vem pro mamão aqui? Isso. Tá bom, dois doces. Legal. Tá joia. Beleza. Isso. Bom, vamos pra lá, gente. Vamos lá começar o doce. E essa casinha aqui, o que, que é, Vinícius, que tem aqui? Gente, essa casinha é uma bagunça de todas as bagunças. Então não pode entrar, né? É proibido. É que eu achei ela tão bonitinha que eu falei assim... Ela é a nossa casinha onde guarda as ferramentas inchadas, mas só que tá um... Tá uma muita bagunça. Nós vamos trabalhar nela ainda. Dava pra rebocar com terra? Isso, vai ficar bonita, dá, né? Dá pra fazer aí uma série de coisas aí. Por enquanto, né? A hora depósito. É um depósito das coisas que a gente necessita pra uso aqui do sítio mesmo, né? Tudo bem. Mas daqui a um tempo a gente vai aproveitar ela para fazer uma cozinha, para fazer doce. Pois é, ele fica lindo, né, sentido, ali, né? Dentro. A gente vai aproveitar sim. Legal. Vamos lá, Vinícius. Vamos. Já começou a cascar o mamão, não? Eu até já casquei o mamão, já mas tá. A gente, eu posso não? Passar o processo pra você, que eu ponho o mamão aqui do eu tenho um pé de mamão. Tem um aqui pé no de mamão. Quintal, né? Você quer olhar ali Quero. O pé? Quero, vamos lá ver, vamos lá ver o pé. Então, aí... Mamão pode ser qualquer um, né? Só que tem um ponto certo, é isso? É, o mamão, né? Normalmente eu faço com esse mais aqui caipira mesmo, sabe? Que tem os mamão papaya, né? Aqueles lá, mas eu acho que. Dá certo também, não dá? Dá também. Aí só que eu faço com esses aqui, né? Que esse Nossa, é o que já eu tenho quase maduro ali. Já tem maduro. Aí eu tirei o panhei, né? Aqui. Ai, desculpa. A senhora usa essa varinha de pesca? A gente usa aqui, ó. O que tiver em mão, aqui vai, tá? Tá, então, mas não precisa derrubar não, mas não tá precisa, bom. Né? Então eu já derrubei uma mão aqui, eu até já peguei e deixei ali dentro pra nós, tá? E depois a gente rala, né? Casca. É, primeiro precisa tirar a casca. Primeiro precisa tirar a casca, né? Mas tem gente que faz com casca, né? Aqueles que é com aqueles rolinhos, né? Você já viu? Esse aqui, na verdade, eu já tirei a casquinha dele, ó. Tá certo. Vendo? Eu já tirei toda a casquinha e a sementinha dele. Uhum. Né? Que daí agora eu ralo só mesmo a massa polpa, dele, né? A polpa, só a massa mesmo que eu ralo. Legal. Vamos prefiro, lá, então. Vamos lá. Prefiro ralar a polpa, né? Que fica mais... Já vou ralando aqui dentro da panela mesmo. Tá certo. Olha só. E aí, pelo jeito, o senhor já está esquentando uma água aí, que vai ser para escaldar ele. Sim, sim. Aí a gente já vai fazendo, já vai aproveitando, né? Certo. A gente já vai aproveitando aqui. A gente faz assim, da maneira mais tradicional, né? Justamente. Que a gente encontra hoje, que a gente ainda tem. Né? Eu ia perguntar para a senhora, com quem que aprendeu a fazer? Ah, isso aqui
foi com a minha família mesmo, né? Aqui com os meus avós, com a minha mãe, né? Mas a senhora cresceu aqui nesse lugar? As minhas irmãs mais velhas, né? Foi. Aqui eu cresci aqui. Até que idade que a senhora ficou aqui? Eu fiquei aqui até por volta dos 18 anos, né? Que eu estudava em Brasópolis. Aí eu fiz magistério, e após ter feito magistério, então daí eu fui trabalhar. Pode falar a sua idade, não? 5.4. Isso. Né? E, aqui, na verdade, é assim o que eu gosto de fazer, né? É o que eu gosto, é o que me dá prazer, é o que... Porque a senhora também retornou pra cá, né? Como seu filho, então. Eu retornei. Como assim... Eu saí, mas eu fiquei muito ligada aqui. Né? Nunca saiu de verdade, não, nunca cortou o cordão, então. Eu ia, trabalhava, mas todo final de semana eu estava aqui, né? Então eu ficava por aqui mesmo. Os meus pais eram vivos ainda, eles moravam na casa grande ali. Ali onde é o restaurante hoje. E aí eu resolvi fazer essa casinha aqui para me ficar com as minhas crianças, né? Que eu tinha, os meninos, eles eram menores, que eu tenho dois filhos. E aí vinha também, né, as crianças do Mário Roberto, né, vinham outros irmãos que tinham os primos, daí a gente ficava aqui, então a gente cresceu tudo aqui. Então, na verdade, eu nem cheguei a sair muito, eu ia, trabalhava, mas estava aqui direto. Pois é, mas agora a senhora parece que resolveu até investir aqui, né, com o restaurante, isso. Né? Aí quando meu pai e minha mãe faleceram e eu fiquei com essa parte aqui na divisão das terras aí, os meus irmãos pegaram outras partes e eu fiquei... Então eu falei, gente, e agora, né? O que eu vou fazer aqui, meu Deus? E aí, como a gente já tinha esse hábito de fazer doce, né? De assar uma leitoa, né? De tá fazendo esse tipo de atividade, e as pessoas vinham e gostavam muito disso tudo, né? Gostavam do sabor da comida, porque é uma bem típico mesmo mineiro. E aí, então, a gente resolveu... Partir para esse lado comercial. Partir para o lado comercial, né? Uhum. De abrir mais para o público, né? Para que o público venha e tenha aí um dia de lazer, né? Um dia de descanso. Trabalha na cidade, depois vem, descansa, passa um dia, descansa. E aqui está aberto, assim, todos os dias de semana ou só fim de semana? Para pesca, sim. Para pesca, nós temos o lago ali, né? Uhum. Então, quem quiser vir pescar, sim, é mais assim, a parte de comida, assim, é mais final de semana. Mais final mesmo. De semana, né? Que durante a semana a gente tira pra gente arrumar, né, as coisas, pra gente resolver, pra gente fazer as limpezas, né, necessárias aí. Uhum. Ô, dona Ana, esse doce vai açúcar? Vai algum tempero? Então, ele é só açúcar. Só açúcar? Só açúcar, né? Não coloca um cravo, nada? Ah, sim, o cravo. Cravo, sim. É só açúcar e cravo. Açúcar, né? E cravo. Eu trabalho só com açúcar e cravo. Né? Que é pra ficar bem... Bem com sabor bem tradicional mesmo, né? Não gosto de ficar colocando, incrementar com outras coisas, não. Tá? Porque... O pessoal que vem aqui, eles gostam Eles gostam do sabor tradicional, né? Eles querem, né? Eles procuram, né? Isso. Eles procuram. São pessoas que procuram esse sabor, né? O sabor da infância, de repente, deles, né? O sabor da infância, o sabor de Minas, né? O sabor de... E quem que vem aqui, assim, é turista da região ou vem gente de fora também? Olha, aqui são pessoas que... a gente tá a turma que vive por aqui mesmo, né? Mas é a turma local, né? As pessoas visitantes locais. Mas nós temos muitas pessoas que vêm de longe também, viu? Uhum. Que são pessoas que vêm de São José dos Campos. Como que eles ficam sabendo? São Paulo, né? Ah, então, essa parte é propaganda mesmo, né? Que o Vinícius faz as propagandas aí via internet. Aí a gente já utiliza agora o... Né, as redes sociais e a modernidade, que também faz parte da nossa vida, a gente não pode, né? Hoje em dia. Não pode negar, né? Isso é que. E viva o futuro, né, bem? Que essa parte do futuro é bom demais também, né? E aí a gente aproveita aí as redes sociais para estar fazendo as propagandas, né? Que são a turma mais nova que entende bem da coisa. Ou então, se a senhora quiser falar o número do telefone, tem muita gente que vai querer vir através desse vídeo. A senhora pode falar o número aí, 035, né? Tá. Olha, eu, na verdade, não sei, quem sabe eu vim nessa pergunta. Eu pergunto pra ele, então. Essa parte, assim, nem o número de telefone você não sabe. Não, eu tenho o meu, mas o meu... O seu não é pra isso, né? Não, aí a gente tem que é o casarão, né? Casarão Mendonça, que a gente faz as atividades aí de todo final de semana.
E tem também o casarão eventos, né? Que a gente também abre para casamento. Para eventos, né? Casamento familiar, tal. Aniversário. Tá. Né? Então a gente está preparando aí. Esse final de semana mesmo, sábado, a gente vai fechar para um evento particular, que vai ser um aniversário de 16 Legal. Anos que vem aí. Beleza. Bom, a senhora botou a água, que já estava quente. Isso, eu coloquei a água, né? E aí, vai esperar ferver? Essa água aqui eu coloquei porque eu preciso dar uma ferventada no mamão, que é para tirar o porque ele tem um leite, né? Uhum. Ele tem um leite, na verdade. E esse leite, se a gente deixar, ele deixa o doce amargo, uhum. né? Então eu tiro esse sabor amargo dele através de ferventar. Depois eu jogo a água fora e aí eu venho com o açúcar e ele acaba de chegar só no... Ah, então a senhora joga essa água fora? Joga essa água fora. E aí joga o açúcar? Exatamente. Então não coloca mais água depois? Não, aí depois não. Depois é só com a própria água. O açúcar solta e o mamão também, né? A própria água do mamão e do açúcar e já é suficiente para a calda. Já é suficiente, né? Então ele fica bem apuradinho, né? Não fica com muita água não, né? Não, ele não fica com muita água, uhum. né? Que eu deixo ele bem apuradinho e deixo ele com uma caldinha que é o gostoso, né? Tá certo. O mamão é a caldinha aí que a gente... A quantidade é a olho ou não? De açúcar? Tudo a olho, tá? O Vinícius tá medindo lá nas gramas, né? E eu pensei, é diferente o dele, né? É. Já tô vendo que ele faz diferente. É, ele já gosta, né? Como ele já segue assim um ritmo mais... que ele vai nos cursos e aprende nos cursos, ele né? Ele quer fazer no, e como aí, aprendeu, ele né? trabalha no... no que é tudo medidinho, né? É. Aqui como é mais tradicional, então assim, se quer mais... depende da clientela. Uh-huh. Tem clientela que gosta mais docinho, então a gente põe um pouquinho de açúcar. Tem clientela que... Que já prefere menos açúcar. Menos açúcar, né? Daí a gente já põe menos açúcar. Ô, dona Ana, eu gosto muito de saber como que era a vida antigamente aqui, né? A senhora falou que depois que fez o magistério, saiu e foi trabalhar, né? Tive, aí eu tive que sair, né? Então, a senhora ajudou os pais aqui quando a senhora era criança? Sim, a gente aqui era toda uma atividade, né? Porque o meu pai, aqui nós fomos muitos irmãos, nós crescemos em 15, né? Minha 15. Mãe teve 17 gravidez. E ela teve um aborto, um faleceu com 7 dias, né? Aquela história do umbigo, né? Que a gente, sim, né? O mal de 7 dias. O mal de 7 dias, né? E nós crescemos em 15. E aí nessa né, de crescer na infância, adolescência, e nós tivemos que cada um né, de dar a nossa contribuição aqui também, como é né? que era o que a senhora fazia? Então, aqui tinha tudo, né? Aqui tirava-se leite, os meninos ajudavam na parte de levar fora. A vaca para o pasto, de partar a vaca, tirar o leite, né? Que eram os meninos mesmo que faziam, né? E as mulheres ficavam mais em casa? A gente ficava mais em casa, a gente ajudava na cozinha, né? Fazer comida, que era muita comida, né? Então essa panela aqui era pequena, era minha mãe fazia duas panelas assim de comida, uma no almoço. Tinha empregado aqui? Tinha, aí chamava-se, eram os camaradas, camarada. Né? Então que moravam, havia várias casas aí embaixo aí. E aí então os camaradas moravam nessas casas que eles eram meeiros, né? Então eles trabalhavam assim, por exemplo, 2 dias pro meu pai e 3 dias para eles, né? Uhum. Então o papai dividia com eles assim a renda do sítio, né? É, que a senhora falou que tinha muita comida, era pros filhos, então não era pros empregados não, também. Não, pros empregados não. Aqui era filho mesmo, aqui era muito filho, era né? Era muita gente, aí, né? Aí depois as minhas irmãs casaram, as minhas irmãs mais velhas casaram e todas elas tiveram bastante filhos, então... aí vinha neto, né? Então era todo mundo, comia, a gente comia tudo junto, né? Quando a senhora era criança, tinha luz aqui, energia elétrica? Não, não, não tinha energia elétrica. Lamparina? A energia chegou depois que eu fui embora, né? Ah, é? Aí o meu pai fez, aí como aqui era cultura de café, né? Então ele pegou, ele uma teve uma safra muito boa de café que deu pra ele, ele pagou a energia na época, ele teve que pagar. Pagou. Não pagou e não foi não pouco, foi, não. Tinha uma época que não era barato. Não, foi uma safra de café que ele colocou todinho pra fazer, pra colocar a energia. Colocar o transformador, e a fiação, né? Mas isso só aconteceu depois que eu fui embora, né? Que daí as coisas já estavam mais tranquilas, né? Os meus irmãos já tinham se formado também, já tinham ido embora, né? Uhum. Então tinha muito pouca gente aqui, já a despesa já era... Então, já vocês menor. Tinham banheiro dentro da casa aqui, não? Olha, até tinha, né? Teve uma época que não funcionava o banheiro, não. Não, não mas só pegou esse tempo? Casinha, peguei. Era né? uma casinha fora era da casa. Casinha fora da casa, então utilizava-se, ia trabalhar, ia pro mato, né? Essas coisas mesmo. Era desse jeito era também. Era desse jeito, né?
Tá certo. Porque eu acho que quando meu avô construiu, ele até fez o banheiro, mas aí depois acabou, acho que o banheiro não utilizando. Estragou o banheiro, quebrou lá e ficou quebrado, né? Porque certo. Era muita gente, né? Então o dinheiro que... Era mais fácil ir lá fora, porque não tinha que ficar esperando na fila, é, né? Era muita gente mesmo. Tá esse certo. Casarão aí era muita gente. Era gente, era gato, era cachorro, era porco, era tudo, né? Então eu falei, gente... Então esse tem esse andar de baixo ali, né? Ficava animal embaixo? O que que ficava? Aí embaixo ficava... Era tulha, né? Eles tulha. Falavam que era tulha embaixo. Pra guardar, né? Ali guardava o arroz... Guardaram feijão, porque era tudo produzido aqui. Então essa parte de baixo ali era uma várzea. E ali plantava-se o arroz. Né? Arroz. O papai corria o arroz pro ano inteiro, era colhido ali, né? O feijão era plantado, né? Nos morros, milho. Já tinha tanta banana assim? Banana, tinha um bananal pequeno. Pequeno, não era tanto. Que era para despesa mesmo, para consumo, né? Então, aí o porão, né? Aí chamava até debaixo do soalho. Debaixo do soalho. Né? Ah, vai lá debaixo do soalho pegar o arroz, né? Então ali ficava sacas. Vocês batiam o arroz? Pilavam o arroz? Aqui, né? Essa área aqui, na verdade, era terreirão. Era um terreirão. Aqui era um terreirão. Aqui era um terreirão e aqui era outro terreirão. De tijolo? De tijolo e cimento. Tijolo, né? E cimento. Tinha um cimento em cima. E aí aqui, batia o arroz lá mesmo, trazia, secava, né? Fazia secagem do arroz. Uhum. E do café também fazia secagem aqui no terreirão. Depois levava pro pilão, né? Tem até o pilão antigo. Mas mesmo, o café também era no pilão? O café Vocês também não era tinha, no pilão. Não tinha monjolo, nada? Não, era tudo pilado. Tudo pilado no braço? Tudo pilado no braço. Era pilado. O café que a gente tomava era pilado no braço. E, então, e vendia uma parte pilava, também, né, do café, só que era em coco, sim, daí. Aí tinha o que vendia, né, que beneficiava, né? Na época tinha ali a máquina do Antônio Gomes, né? Ah, então beneficiava tirava a casca dele só. Lá, né? É. Aí depois trazia, mas aqui do nosso uso, para o nosso café... Era no braço. Ele era em coco, tirava... Depois a minha mãe torrava, né, no fogão a lenha. A gente tem até o antigo, aquele... A bola? Tá. É. Tá por aí, tá perdido aí. E eu ainda não tive tempo de procurar. De resgatar isso. Que eu tenho várias coisas que eu vou resgatar. E aí depois a minha mãe fazia o torrava, né? E aí depois voltava pro pilão pra fazer o pó. Uhum. Né? Aí que ia... Durava quanto tempo, assim, quando pilava o café? Assim, era pra semana ou era por dia? Ah, eu acho que fazia por semana. Por viu? Semana. É, eu acho que fazia. Que fazia uma lata assim, né? Era deixava uma na lata. Assim, só que fazia muito café, né? Era muito café. É, café de manhã era todo dia, né? Era um bule de café desse tamanho. Depois à tarde, mais outro bule de café, né? Porque, na verdade, a alimentação era isso, né? Não tinha refrigerante, suco, pão? Não. Vocês comiam pão? Não, aí era o pão era o que fazia. Né? Era bolinho. Mas do que? De milho? Bolinho de farinha de trigo, bolinho de fubá. Ah, então vocês usavam farinha de trigo? Usavam farinha de trigo, né? Algumas coisas eram compradas, né? Açúcar, o farinha de trigo. Querosene. Né? Querosene, comprava-se muito querosene. Agora, aí, carne era de frango e de a porco. A carne era daqui mesmo, né? Era de frango e porco, né? Que criava-se as galinhas e o papai tinha, né? Os chiqueiros. Que vocês faziam carne de lata, não guardava? Fazia carne de lata, a gente fazia carne de lata, né? Tinha que aproveitar, né? Que matava um porco de 3 em 3 meses, né? E depois tinha que estar conservando aquilo, né? Sabão que vocês usavam, o que que era? Sabão, né? Era o sabão de cinza, né? De cinza. Usava sabão de cinza. A mãe fazia? Minha mãe fazia sabão de cinza. Fazia tudo, era tudo feito aqui, né? Tudo feito aqui, né? Ó, nós estamos conversando aqui e o doce. É, aqui já tá na hora ou não? Já tá quase na hora. Deixa eu pegar minha colher aqui, dar uma mexidinha. Deixa ele dar uma ferventada aí, ó. Tem que ferventar mais um pouquinho ainda. É, dá uma ferventadinha aqui. Ô Vinícius, eu tô vendo que você tá aí, você tá esperando pra nós fazer o doce de leite? Sim, a gente tá esperando aqui, tá aguardando aqui vocês mexerem. Eu tô pensando assim, vai tomar muito tempo, né, pra fazer esse doce de leite aí, umas 4 horas. Você acha que não, você não quer fazer mesmo? Eu vou fazer. Ah, você ia fazer mesmo? Já vou fazer. Aí então tudo bem, legal. Então tá. Vou fazer porque, né, a gente tem aí né, no nosso estabelecimento, e também a gente põe para vender também. Tá, né? Então se você ia fazer, tá dentro do seu programa, tá legal. Do meu programa. Hoje o dia, de segunda-feira, é especificamente só para fazer doce, para poder
né? Vocês são mais folgados, né? É, um dia que a gente está mais folgado, que a gente não Legal. Lava, a gente fica só para poder mexer com ordem, mexer com essas coisas. É para botar a casa em ordem também, né? Botar a casa em ordem, justamente. Legal. Bom, vamos terminar aqui na sua mãe, na hora que ela botar o açúcar, aí a gente vai lá no seu doce. Vou jogar essa água fora, tá? Volta pra cá. Aí eu vou voltar pra cá. Eu vou só tirar aqui um pouquinho. Esses que não lavou, né? Isso. Deixa eu até jogar aqui mesmo, que não tem problema. Porque eu, na verdade, eu gosto de queimar um pouquinho o açúcar, sabe? Você vai queimar ele? É, eu gosto de queimar um pouquinho o açúcar. Ah, e dá um sabor, né? Que daí ele fica um pouquinho moreninho, uhum. Na verdade, tá? Eu gosto de... A gente queima aqui. Eu vou botar no fogo um pouquinho de açúcar queimado. Só um pouquinho que eu queimo de açúcar. Porque agora ele vai e aí dá uma cor. É, dá uma cor e dá sabor também, né? Dá um sabor também. Agora ele volta lá pro fogo. São doces fáceis de fazer, né? É, mas tem uns truquezinhos, a senhora viu, por exemplo. Tem que queimar o açúcar, né? É. Tem que lavar bem o mamão. É, se você quiser um doce bem clarinho, né? Daí você deixa, você coloca o açúcar. Direto. Direto. Aí depois que queimou o açúcar, você vai colocar mais açúcar ou coloca o mamão? Aí eu vou colocar o mamão. Mamão. E depois eu vou chegando açúcar. Vai chegando. Aí eu vou chegando açúcar e deixo. Aí eu vou deixar ele aqui, né? Só mexe pra... É porque isso aí não gruda, esse tipo de doce não gruda, né? Tem que mexer. Tem que mexer. Pra igualar gruda, ele, assim, né? Gruda sim. Né? Aí gruda também? É, gruda sim. Ah, eu pensei que de mamão não grudava, não. Não. Ah, é porque ele não tem muita água, né? É que ele vai, né? Ele vai diminuir na água. No início nem não é muito necessário. É, mas isso, já quando vai chegando no fim, aí tem que ficar ligado. Mas no final, porque senão ele queima, né? Uhum. Aí gruda no fundo, por isso que tem que ser uma panela mais grossa. Então, o ideal é você fazer sempre na mesma panela, né? É. Você ter uma panela só pra fazer, porque daí ele vai... Já conhece, a panela já sabe, né? Já sabe, né? É, então assim, né? Fica assim um sabor, né? Quanto mais usada a panela, vai melhorando aí o negócio. E a mãe fazia em panela de cobre, tacho de cobre? Então, fazia, né? Aqui era, naquele tempo, era mais no tacho de cobre e aí nas panelas de ferro, né? Tinha muita panela de ferro, né? Uhum. E algumas panelas. Aí o pessoal, né, foi indo embora, foi carregando as panelas, né? Algumas carregaram, algumas panelas não ficaram. Sobrou grande coisa. É, porque era, como era bastante muito gente, irmão, né? É, né? As minhas irmãs casaram, né? Então, e aí eu já aproveitava alguma coisa, né? Aí já foi. Aí esse aqui a gente... Esse é o ponto. É, esse é o ponto, né? Não pode deixar queimar muito, porque senão ele fica aí amarga também. Só pra dar, aí depende, né? Se quiser deixar mais moreninho, clarinho, né? Aí vai do... Porque como são doces assim, muito artesanal, nunca fica... Um igual ao outro, não, né? Nunca fica igual, né? No sabor, né? E no sabor até que fica, mas assim, né? A gente sempre vai da necessidade, do momento, do tempo, é uma série de fatores aí. Do estado de espírito de quem é da cozinheira. Estado de espírito, né? Vou colocar mais açúcar. Agora é o açúcar, mãe. Isso, agora eu deixo. E ela só vai colocando à medida que vai sentindo que vai precisando. É, aí eu coloco, né, um pouco para poder fazer a... já ir fazendo a calda. E aí na medida em que... Vai achando que precisa, vai colocando. É, eu tenho que tomar cuidado porque eu gosto doce, né? Bem doce. É, eu gosto doce. Mas o pessoal gosta dele. Hoje então, em dia o pessoal tá se segurando um pouquinho, né? Então, assim, eu procuro fazer pra... Eu acho que tem alguma coisa a ver com o brilho também que fica aí, não tem? Porque a senhora sabe quanto que precisa de açúcar? Sim, é.
Começou a ficar brilhante e já tá... É, aí já vai dando ponto também, né? Então começou a ficar brilhante, a gente já vai sabendo que já tá na hora de... É, o doce de mamão é um doce bom porque ele é muito rápido. Ele é rápido ele de é fazer, rápido, né? Já tá vendo? Olha lá a quantidade de água que ele já juntou, ó. Já juntou. Agora a água. Ele cozinha, né? Você vai cozinhar nessa cozinha água nessa aqui água mesmo. Aí. Vai cozinhar nessa água aqui, né? Então, porque o mamão, ele amolece muito rápido, né? Ele já amolece. Tá quase mole aí, né? Ele é muito rápido, né? Então, assim, é uma questão de... Às vezes eu faço aí um doce, tô sem uma sobremesa aí, rapidinho, você é. Pega. Uma hora pega, e pouco já faz. Já é uma hora e pouco. Mais nem não é complicado, porque é tudo muito rápido, né? Assim, a gente que tem a prática... Que tem a então, prática assim, e tem a coragem de trabalhar, né? É, então ele vai, assim, com muita facilidade. Bom, então agora vamos acompanhar o doce do Vinícius lá. Agora é só ferver aqui. Daqui tá bom. Agora que tiver quase depois pronto, a gente volta aí pra ver. Pra legal. Você ver o ponto. Aí eu quero experimentar também. Ah, sim, com certeza. Legal, obrigado, tá dona Ana. Tá joia. Desculpa.